Eu sou o Knuckles, o guardião dessa ilha. Considere esse o seu primeiro e último aviso. Isso conta como um aviso? Eu vou oferecer a minha resposta delicada e contida. Spin Dash! Você bloqueou? Beleza, calminha, vamos recomeçar. Oi, eu sou o Sonic e... Poupe o seu fôlego, ladrão. O Eggman me avisou sobre você. Eu já sei de tudo.